Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Como já puderam ver, eu hoje estou a filmar aqui no meu campo, por isso vocês vão praticamente passar uma tardezinha no meu campo. Eu vou filmar algumas coisinhas aqui para vos mostrar as nossas plantações, as nossas coisinhas, porque quem vem no Instagram já sabe, mas para quem não me conhece, basicamente meus pais compraram um campo já há uns anos atrás. Nós não temos possibilidades de fazer casa de momento, mas estamos a aproveitar o campo da melhor forma, ou seja, estamos a plantar. Temos uma zona com relva e tudo, temos ali à frente, depois vou-vos mostrar, uma espécie de piscina para eu me molhar enquanto estou a apanhar sol. Estamos a aproveitar o campo da melhor forma e é um sítio, vocês já ouvem os passarinhos, é um sítio tão bom, tão agradável. No nosso apartamento não há paz nenhuma, é sempre barulho por todos os lados, todos os vizinhos, não é só um em cima, não é só um em baixo, de todos os lados há barulho basicamente naquele apartamento, por isso. Aqui nós refugiámos-nos basicamente, os meus pais passam o dia inteiro de sábado, por exemplo, aqui, mesmo ainda não havendo saneamento, nem casa de banho, nem nada, eles passam aqui o dia inteiro porque é muito melhor estar aqui, nesta paz, vocês não ouvem absolutamente nada, do que estar naquele apartamento a aturar os vizinhos. E aqui, ó, sabe tão bem estar aqui. Bem, eu agora vou-vos mostrar então o espaço que nós temos aqui, o nosso terrenozinho. Vou-vos mostrar as nossas plantações, a nossa zona de relva, o contentor. Nós temos um contentor que nós colocamos lá, por exemplo, as coisas para o campo, para não estarmos sempre a andar com elas para trás para a frente, para levar para o apartamento. Nós armazenamos ali as coisas. Também tem uma mesa para caso se faça um churrasco aqui. Tem muitas coisinhas, eu vou-vos mostrar, vou aproveitar e mostrar. Hoje está um dia espetacular de sol aqui. O tempo aqui é espetacular. Eu peço desculpa se ouvem muito som de fundo, porque eu não uso microfone próprio, eu uso o microfone da máquina mesmo, por isso podem ouvir um bocado de vento ou assim, por isso peço desculpa. E vou-vos mostrar agora o nosso contentor. Pronto, estamos agora dentro do contentor. E no contentor nós temos tudo basicamente ali guardado ali atrás, temos estas mesinhas com as coisas, temos talheres, temos muita coisa já para fazer alguns convívios. Entretanto, esta semana, a semana passada neste caso, o meu pai já, o senhor da igreja, já fez uma janelinha para arejar, porque aqui dentro aquece muito, principalmente na hora de, depois da hora do almoço, dá muito sol aqui, por isso isto aquece bastante. E fizemos uma janelinha para arejar e vê-se ali a minha mãe. Estender a roupa, aproveitamos para deixar secar a roupa aqui, aqui porque está sol, não é? E aqui estão as nossas plantações, nós temos mesmo muitas plantações mesmo, muita coisa plantada. Nós começamos a plantar ali ao fundo, só que ali ao fundo a terra é mais seca, porque aqui apanha mais sombra, neste momento não está a apanhar, mas daqui a bocadinho o sol vai descer e vai apanhar muito mais sombra, então esta zona a terra é muito melhor para plantar e as coisas estão a nascer muito maiores e tudo mais. Mas ali à frente estamos a deixar secar, porque já não vale a pena estar a plantar lá, porque a terra é muito seca. Mas pronto, eu vou-vos mostrar as coisinhas que nós temos aqui plantadas. Ora bem, então aqui temos plantado espinafres e cenouras nesta zona. Ainda estão a nascer, nós plantámos há pouco tempo, por isso ainda estão a nascer aos pouquinhos. O que é que temos mais aqui? Temos aqui muita couve plantada, cebola, alface, pimento. Aqui temos muita batata, como dá para ver. Temos mesmo muita batata. Está a dar florzinha. Aqui estão as melancias. Tem aqui uma melancia pequenina. Olha que coisa rica. Olha que riqueza de melancia. Que coisa fofa de melancia. Aqui junto às melancias também temos pepinos. Por acaso não sou grande apreciadora de pepinos, mas tudo o que é nosso é de orgulho. Aqui está uma melancia enorme, já está a ficar enorme. Estão a ver o tamanho da minha mão em relação à melancia. E não é só essa, nós temos várias melancias aqui. Aqui outra, olha aqui outra. Ai, já estão tão grandes. Ai, que rico.
riqueza de melancia. Temos aqui mais. Ai, olha aqui outra. Outra melancia, que linda. Outra aqui. Nós temos muitas melancias mesmo. Duas melancias aqui. Duas logo, uma ao lado da outra. Tem algumas ali a morrer, estão a ver? Tipo, nem todas dão. Mas temos bastantes. Oh meu Deus, tantas melancias. Outra aqui. Olha outra aqui. Tanta melancia. Oh, esta aqui está assim meio deformada. Ora, e aqui temos os nossos brócolos. Que riqueza de brócolos. Temos alfaces. Aqui estão as nossas courgettes, que estas courgettes nascem do dia para a noite, nascem sempre tantas, tantas courgettes. Ó, e por falar nisso, tem aqui já umas a nascer, como dá para ver. Ali mais, e é que elas hoje estão assim, amanhã já estão... E está aqui uma enorme. Está aqui uma enorme. E estão a nascer mais, olha para isto. E ali outra. Projetos não falta. Ora bem, e aqui temos mais alfaces e tomates, olha que riqueza. Que riqueza de tomates. Esta é a alface. Que riqueza. Aqui temos um bocado de tomate cherry. Mas não está a nascer muito, mas temos aqui um bocadinho de tomate cherry, estão a ver? E aqui temos o nosso feijão verde, que também já nasceu bastante, já comi muito feijão verde do nosso. E é muito, muito bom. Aqui temos hortelã-menta. Isto tem um sabor intenso à menta, é mesmo muito, muito bom. Só o cheirinho disto é maravilhoso, nós usamos muito em água para dar sabor. É mesmo muito, muito bom. Temos aqui pimento padrão. Imenso pimento padrão. Estão a ver? Olha este enorme. E por último temos aqui outro sítio com melancias. Oh my God, esta é enorme. Olha o tamanho da minha mão em relação à melancia. Enorme. Ai, está ali uma maior. Olha o tamanho dela. Está enorme. Ai, que lindas. Essa é a nossa zona de relva, que temos algumas árvores de fruto. Bem, estas são as nossas plantações, nós já temos muita coisa a dar mesmo, já temos comido imensa coisa do nosso campo, ou seja, imensa coisa biológica, sabe tão bem comer de coisas plantadas por nós, por isso é mesmo muito, muito bom. Agora vou colocar o biquíni e apanhar um bocadinho de sol e vou-vos mostrar a nossa piscina que eu chapinho lá para me refrescar nestes dias quentes. Por isso, vou indo para lá e já vos mostro a nossa piscina. Nós já temos ali um tanque e tudo para lavar as coisinhas e a nossa janelinha. Mas pareceu uma casinha, não faz? Olha que coisa fofa! Que tão giro! Esqueci de vos mostrar uma coisa. Nós não temos ainda saneamento, mas já temos frigorífico. Ah, e aqui já se pode pôr lanchinhos e coisinhas, frutinha fresca. Um frigorífico recheado. Por isso é ótimo assim, eu posso pôr aqui o meu lanche e tudo mais. Esta é a zona onde tem a energia. Ainda não está ligada ao contentor, por isso... Tem que estar aqui e pronto. Só se houve passarinho, já repararam? Nós nunca tivemos isto em anos, nunca tivemos isto, esta paz. E sabe tão bem estar aqui, só ouvir os passarinhos. Sabe mesmo bem. Vou agora abrir a piscina porque a piscina está assim tapada para não entrar bichinhos. E já vos mostro. E aqui está a minha... piscina, onde eu me molho para nada, para refrescar, para chapinhar, não é? Está frio!
salada fresquinha com folhinhas de hortelã-menta, como eu disse, que nós usávamos a hortelã-menta. Ah, obrigada. Está escuro. A minha mãe está a dizer que está suja. Ninguém quer saber. Que bom, tchim-tchim. Garrafas tudo aqui atrás, aqui fora. Mostra o gelado. Ah, minha mãe consolada a comer o seu geladinho aqui ao sol. Ah? Golosa! Bem, chegou a hora do lanche. Trouxe umas papas de baunilha. Isto só leva claras, um ovo, aveia e amido drops de baunilha e um bocadinho de canela. É só muito simples, é só meter no tacho e deixar cozer ir mexendo para não colar no tacho, basicamente, com uma espátula e vou colocar por cima estes moranguinhos. Ah, o que tem aqui por cima é manteiga de amêndoa, que eu gosto mesmo, mesmo muito. E vou colocar estes moranguinhos e vai ser este o meu lanchinho. Já colhemos algumas coisinhas, hortelã-menta. Temos aqui também beterraba, alho francês, umas batatinhas, temos tanta coisinha, couve-coração aqui também, tanta coisinha boa, temos um cestinho cheio de coisinhas. Ah, e também temos aqui pimento padrão, muito pimento, estou a tentar abrir, peraí, muito pimento padrão, estão a ver? Tão bom. Bem, este foi o vídeo. Espero que tenham gostado de ver o nosso campo, de ver as nossas plantações, de ver as nossas coisinhas, porque eu adoro mostrar, adoro, tenho muito orgulho nisto tudo que os meus pais conseguiram. Por isso, espero que tenham gostado. E se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal se ainda não fizeram e sigam-me no Instagram. E vejo-vos no próximo vídeo.